equipe do programa Imagem da Palavra foi até o apartamento de Paulo César Pinheiro, no Rio de Janeiro. Paulo César Pinheiro é conhecido como compositor, carreira que começou adolescente, e é também escritor, talento que descobriu já maduro em 2010. Seu primeiro romance nasceu a partir da transcrição de um sonho. Você acompanha agora uma entrevista regada a poesia e samba no melhor estilo carioca. Eu tenho uma mistura de raças em mim muito grande. E tá no meu gen. O negro tá no meu gen, o índio e os portugueses, né? Que tem também no meu sangue. Muitas vezes eu escrevo coisas que eu olho, isso é literatura portuguesa, isso é fado, né? Então tem essa mistura muito viva em mim. E muito grande. E isso me faz expandir, né? Cantando um samba e outro no meu violão. Poeta que é poeta, mora na jogada. No jardim das rosas de sonho e medo, pelos canteiros de espinho e flores lá, quero ver você, olerê, olará. Você me pegar. Assunto impossível não falar com você de música. Quando você escreve, você sente que ali tem uma letra de música? Olha, quando eu escrevo poesia, é estranho esse processo. Eu nunca soube explicar direito, não. E nunca entendi também. É como se fossem entidades que surgem. Quando um vai embora, vem o outro. Então eu faço teatro, eu faço romance, faço conto. Faço canção, faço verso, faço poesia de livro. É tudo diferente uma coisa da outra. E eu não sei quando vai acontecer. Quando um vai chegar e o outro vai sair, eu não sei. Mas cada linguagem é uma linguagem. Nada é igual. Haver vencido pelos campos claros histórias. Se deu passado esse caso, vivência, memória. Nos gerais há um requinte que se apraz. Cada quão sabia sua distinção. Vai que foi sobre esse era uma vez. Essas passagens em beira riacho morava o casal personagem. Matinta, o Bruxo é o segundo romance de Paulo César Pinheiro. E narra uma história assumidamente inspirada na obra de Guimarães Rosa, que se passa no sertão brasileiro. O compositor criou o texto a partir de duas músicas de sua autoria: Matita Perê, parceria com Tom Jobim, e Sagarana, que ele compôs com João de Aquino. Quem ou qual, dono seu, esse era errou. Paulo César Pinheiro, como você teve essa ideia de juntar duas canções para fazer um romance? Era uma ideia já antiga, porque a primeira canção, o Sagarana, é uma homenagem ao Guimarães Rosa, né? Escritor que me influenciou muito no início da minha vida literária. E era uma história, era um conto, a letra era um conto. Eu tentei fazer uma letra de música como se o Guimarães Rosa fizesse uma letra de música. E nasceu um conto. O Tom Jobim, meu parceiro, meu amigo de muito tempo, escutou essa música num festival, se encantou por ela, me ligou. Disse, olha, eu tô começando ali a Guimarães Rosa, tô gostando muito e tô com umas ideias para música também em torno desse tipo de literatura. Você topa fazer comigo? Aí fizemos o Matita Perê. No jardim das rosas de sonho e medo, pelos canteiros de espinho e flores lá,
quero ver você, olerê, olará. Você me pegar. O Batida Pereira é uma continuação do Sagarana. Quer dizer, as duas letras se juntaram e esse romance ficou na minha cabeça. Muitos anos, amadureceu. Até que um dia eu sentei para fazer. Lógico, estava tudo rodando, girando. Estilo inspirado no Guimarães Rosa, esse jeito de contar, essa narrativa, esse linguajar. Eu tenho uma vida interiorana muito grande, apesar de ser carioca do centro da cidade. Por força da minha paixão pela literatura nacional, pela literatura brasileira, eu, quando viajava, fazendo show aqui, acolá, eu ia sempre para os lugares que os livros que eu li me remetiam. E aí fui conhecendo os lugares e fui aprendendo aquela linguagem de cada lugar, a linguagem do povo, a linguagem popular. E isso ficou muito dentro de mim, muito forte. Quando eu comecei a escrever, essa linguagem aflorou, fora as influências desses escritores todos. Né? Me enrosquei naquela alga verdolengosa, sem acatar conceitos de compadre. Desposei a trigueira e seus jardins de sonho e medo. Não havia convicção disso. Pelo menos identificava quem não admirasse sua beleza e buliço. Comum era o reflexo de cobiça, perlustrando a macheza alheia. Ela, porém, em minhas vistas, respeitosa se me mostrava. Sem mim por perto ou comigo desatento na companhia. O sorriso era travesso e o espiar azevieiro. Os apaixonados não percebem a landinice da fêmea ninfômana. Como é que você cria os neologismos que você põe no seu texto? Olha, a maior parte deles, se não todos, não são muito criações minhas, não. São falas do povo, que eu transcrevo, guardo, acho bonito o som, vou ver de onde nasceu e vou encaixando onde ele cabe. Então é muito mais criação do povo do que meu. E aí você transcreve? Só transcrevo. Eu sou, na verdade, na arte brasileira, tanto musical quanto literária, quanto poética, eu sou um veículo. Eu sou um traço de união entre a divindade e o homem. Acende a luz. No livro, a gente tem um momento de cantada, né? Toca-se uma música, tem aboio também. Você fez uma pesquisa? Ah, mas eu conheço essa. Devido à minha passagem por Minas, né? Todas as vezes que vou para os interiores, eu conheço muitas histórias mineiras. Os lugares, os pássaros, os bichos, as matas. E muito de ler também o Guimarães, claro, né? Então, é o que eu estava falando. O aboio, a hora que eles tocam. Pois é, exato, o aboio. Eu tenho parceiros mineiros com quem eu já fiz canções de aboio. Por exemplo, Sérgio Santos, que é um parceiro craque que eu tenho. E tenho uma música com ele chamada Aboio, que eu fiz como um aboio. Né? Então, esses versos curtos que eu aprendi nos batuques mineiros, nos caxambus, nos jongos, tudo isso, na hora que a gente escreve, isso vai chegando, vai entrando sem pedir licença. Vai me tirando da frente e vai tomando conta. Né? É assim que é.
O aboio, inicialmente, é um canto sem palavras, de origem árabe, e no final desse aboio cantado, usado para tanger o gado, para tocar o gado, ou no campo aberto, ou para levar para o curral, ou para sair as pegas do boi, né? E no final desses cantos tem as palavras que são faladas, né? Com o nome dos bois, com palavras de ei, boiada mansa, ei, bonito. Eu acho que o boi entende. Eu acho que também, por isso que a canção sem palavras do aboio, ou é feita numa língua que ninguém entende, mas que o vaqueiro e o boi se entendem. Ei, boiada, ei, boiada mansa, ei, bonito, vamos malhado. E hoje ainda no Nordeste, né, tem ainda os vaqueiros, os aboiadores, um pouco em Minas Gerais, na Bahia, né, deve ter, no sertão de Minas, né, na Minas do Sertão, na Caatinga Baiana. Eu acho que o desenredo do Paulo César Pinheiro e do Dori Caymmi tem uma grande influência dessa coisa caipira, sertaneja, que é o aboio, e atuada nessa canção dedicada em Minas Gerais, né? E isso lembra como se fosse um aboiador fazendo um aboio, né? Para uma boiada imaginária ou fazendo a sua travessia. O canto dos passarinhos. Porque você fala, às vezes, as três notas do passarinho, aí essa relação com o som. É porque o canto do Matinta Perê, que é o pássaro feiticeiro, é uma tinta, né? Ele tem duas notas ou três notas. Esse pio, ele sempre é hora um, hora outro. Ele faz assim. É um. Depois ele faz. Ele dá três notas. Então, aqui no Rio, eu já vi muito esse, já ouvi muito esse canto na mata. Nunca vi esse passarinho. Nunca vi de perto. Por isso que ele tem essa aura de feiticeiro, de magia. Raras pessoas já escutaram esse canto, que é um pássaro. Quer dizer, eles vivem desses mistérios, né, para justificar a vida deles. É um mito bonito porque ninguém nunca viu a Matinta Pereira. Sabe que ela existe porque escuta-se o barulho das asas e o assovio dela. E ela espanta muito todas as caças dos caçadores, ela afugenta todos eles com esse barulho de asa e com esse assovio, ela faz as caças sumirem. E para poder abrandar essa presença dela, essa presença sonora dela, que é uma presença apenas sonora, é preciso que dê para ela fumo, dê para ela o tabaco. E esse tabaco ela só aceita se foi enrolado num pano branco e depositado numa janela. Bartolomeu Campos de Queiroz, em seu livro A Matinta Pereira, reúne histórias do rio Moju, inspiradas na mitologia da região amazônica, recontando lendas e mistérios sobre os seres que povoam a imaginação de seus habitantes. A lenda da Matinta Pereira surgiu porque houve uma coleção e pediram vários autores para abordar os mitos da Amazônia. E eu escolhi a Matinta Pereira. Usa-se vários nomes, é Pereira, Pereira, sabe, Perê. Essa é uma lenda da Amazônia mesmo. Até hoje ela é viva na Amazônia, é uma lenda viva. Até hoje se fala nela. Tom usou no piano na gravação do Matinta Pereira, esse pio dele. Então, como é um fugitivo, a história se passa com um personagem fugindo, ninguém sabe direito de quê, ele vai mudando de identidades ao longo do caminho.
E cada vez que ele muda de identidade, o pássaro também muda de nome. Porque ele tem muitos nomes. Em cada lugar ele tem um nome diferente. Então, a cada vez que o personagem muda de nome, o pássaro também muda. E é ele que guia a fuga do cara. O Matinta. Ando pelas ruas da cidade.